Atenção, família! Descubra o seu refúgio perfeito nos Ingleses Norte. Imagine-se vivendo em um apartamento de 3 dormitórios completamente mobiliado, onde o conforto e o estilo se unem para criar um lar acolhedor. Com 2 vagas de garagem à sua disposição, você nunca precisará se preocupar com o estacionamento. Localizado no renomado condomínio Vila das Palmeiras, você estará no centro de um paraíso residencial. Desfrute de uma vida repleta de comodidades e diversão. A área de lazer completa oferece tudo o que você precisa e mais. Portaria 24 horas, você terá tranquilidade e segurança. O mercado 24 horas garante que suas necessidades diárias sejam atendidas a qualquer hora do dia. Mantenha-se em forma na academia moderna, divirta-se nas salas de jogos ou celebre momentos especiais no salão de festas. Pratique esportes nas quadras de tênis, futebol, basquete e vôlei. Ou assista seus pequenos explorarem o playground. O seu sonho de viver em um ambiente de tranquilidade, segurança e diversão pode se tornar realidade agora mesmo. Não perca essa oportunidade única de adquirir um lar completo nos Ingleses Norte. Agarre essa chance e contate-nos hoje mesmo para agendar a sua visita.